Oi, eu sou Hanna de Jacaraípe e ganhei a promoção Carrinho Musical da Litoral. Todo dia, né, a viagem que a gente faz de ônibus, aí é sempre ligado na Litoral, que é a melhor companhia que a gente tem. E foi assim, fiquei sabendo, mandei lá o torpedo e deu certo. Eu tava com o celular ligado na rádio, porém falando no outro celular. Aí deu chamada ocupada. Eu olhei e falei, se for importante, vai ligar de novo. A minha amiga, você não ouviu o seu nome? Você ganhou a promoção que você falou que você estava participando. Eu falei, e agora? E o celular caiu no chão e foi aquela bagunça dentro lá no serviço. Tá feliz? Muito! Primeira vez que eu ganho, muito. Agora eu vou participar sempre. Minha maldade com vontade chega e encosta em mim. Eu já quero e você sabe que eu gosto assim. A música eu tive que decidir, né? Se parasse pra dançar ou fazia a compra. Correr e ser rápida. Não olhar muito. O que eu queria pegar, eu já tinha dado uma olhada, pedi para meus amigos ficar um em cada sessão, me lembrando o que eu falei que eu queria, que isso facilitou bastante. Mas foi muito bom, pessoal, todo mundo torcendo, todo mundo gritando, foi muito legal. Eu queria responder o porquê não, mas aí se parasse para responder, o tempo ia passando, não tinha como. A mulher ficou, pega leite, menino, o leite tá caro. Pega o leite. Pessoal, acreditem, é verdade, participem, vale a pena. A equipe é muito legal, vale muito a pena, tá? Tá aqui hoje. Muito obrigada, Litoral.